Salve, rapaziada! Já deixa o like nesse vídeo aí, galera. Nós estamos aí hoje trazendo aí Clash of Clans. É que eu não jogava Clash of Clans, né? Agora eu comecei a jogar, né? Sei lá, deu vontade de jogar. E hoje eu tô aqui com meu primo Eduardo. Fala aí, Eduardo. Desculpa pelos mal vídeos que eu tava viajando. Quer dizer, eu já viajei, agora tô chegando. Faz muito tempo que eu já tô aqui. Eu não quis gravar porque. Que eu tava fazendo outras coisas, né? E eu tô com meu primo Eduardo. Falei, Eduardo, fica com a E aí, galera, eu também tô jogando Clash of Clans, mas não tem como jogar Clash of Clans online com ele, né? Então eu tô jogando meu também. Deve ter, né? Mas não. Deve ter, mas. Nós não sabemos. Mas isso que nós acabamos de começar, eu ainda não entrei no clã. E eu vou criar um clã que nem o nosso outro clã que nós temos no Clash of. No Clash Royale, que chama Muscoloide. O clã já tá lotado, 50 pessoas. Se você quiser pesquisar lá e ver se tá aberto. No Clash Royale pode ir. Aí quando eu abri a torre do rei, quando eu consertar o castelo quebrado com 10 mil de ouro, eu vou criar um clã. Se der, eu vou criar um clã pra nós estar jogando aí, né? E nós vamos estar feliz da vida. Que legal, eles chegam lá todos os dois de uma vez, né? Nossa, velho, nós tá com muito pouco elixir. Oh, eu sou burro, né, mano? Eu podia comprar ouro, né? Deixa eu ver. Eu perdi. É por causa que eu esqueci que eu tava com 4 bárbaros, galera. Abaixei. Eu tava com 4 bárbaros e esqueci que eu tava jogando. Abaixa, né, assim. Oi, gente, tá um pouco. Abaixa aí. E eu esqueci, galera, que eu tava com 4 bárbaros e aí eu não consegui voltar mais pra trás. Já comecei e aí foi difícil, né? Porque eu comecei, eu tinha que terminar. E eu só tinha 4 bárbaros e eu acabei perdendo os 4 bárbaros, não tirei nada. Nossa, quase que eu desliguei assim, sei lá, sem querer dele. Ainda bem que sou esperto. Que é aqui mesmo? Depósito de ouro, olha o tanto de ouro que nós temos ali dentro. Você é louco, gacheira. Ouro, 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 eu quero ouro, ouro. Máximo, por favor. Eu consegui, daí, ótimo. Por hora eu consigo 600 ouros. Ixi, tô lascado. Máximo, 2.500, quê? Nós temos que juntar 10 mil. Só aí. Como é que eu vou juntar 10 mil se só cabe... Não. Depósito de ouro. 750, eu vou fazer isso aqui, porque nós ainda tá louco. Ainda gasto mais dinheiro pra concluir, porque nós é o quê? Agora tem que caber ao menos uns 10 mil, né? Quantos? Capacidade. Quantos cabe agora? Vamos ver. 4 mil. Meu Deus! Mil. Nossa, velho. Eu vou buscar um pouco. Nível 5, vai. Vai tirando. Só porque nós é magrelo. Ainda consegui. Ainda coisa de pra cair, mano. Ó, vamos ver quantos cabe agora. Ó, cabe ouro ali, hein? Não, calma. Cofres maior. Talisa armazenamento de ouro. Ver todas as conquistas. Não estou entendendo nada daqui, mas vamos lá, né? Eu não estou entendendo nada. Eu não sei nem o que está acontecendo aqui, mas tudo bem. O que está acontecendo aqui, mas tudo bem. Cofres maiores. Blá, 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 blá. Não sei nem o que está passando aqui, mas tudo bem. Como é que sai daqui? Ah, tá. Galera, vocês aí que tem sugestões de jogos pra mim tá trazendo pra nós tá gravando aí, vocês deixam no comentário aí pra nós, né? Quantos cabe agora aqui? Vamos ver. Ué, o que nós vemos? 7 mil, meu Deus do céu, eu tô lascado. Nossa, já era. É preciso melhorar seu centro. Esse é meu centro? Certo? Eu vou gastar essa gema tudo. Ah, rapaz. Ah, não, velho. Não é que nós não é besta? Tá, agora nós vamos melhorar isso daqui. Melhorar 3.009. E aqui, como nós não é besta, nós já gastamos 30 logo. Não, se não caber 10 mil, nem tento mais, velho. Ô, uma mancada se não caber 10 mil, hein. Não. Cara, tem que caber mais 10 mil. Ah, agora tem 22 mil, né? Ah, tá. E aqui, agora eu quero evoluir essa menininha aqui. Como é que eu faço evoluir essa menina aqui? Ah! Eu gasto esse lixo tudo aqui. Olha o tanto de barro. Coletor de lixo eu também vou melhorar, velho. Pra coletar mais rápido o lixo. Só um já, porque o outro tá nível 1, tá bom? Ele tá nível 4.
Ok, né? A vida é. E agora? Aqui tem como melhorar mais? 9 e concluir mais 30. Vamos lá, vai melhorando nossa mina. Destruir tudo. 7.018 e 72 pra terminar. Isso daí vai dar não. 6.19 eu faço o quê? 6.19 eu deixo aqui ou tem como aumentar alguma coisa aqui, sei lá. Acho que não tem como aumentar nada, né? Creio eu. Creio eu que não tem como aumentar nada. Vila ativa, que é isso? Editar Live Out. Centro da vila nível. Ele tá. Eu não entendi. Ver muros, explorar visa. Como assim explorar? Não entendi isso. Ver muros. Ah, dá pra me olhar assim, ó. Credo, tem logo um túmulo aí. Sai de baixo. Aí, besta. Oh, será que alguém já tentou me atacar? Porque já tem um negócio ali. Não, só te ataca quando você não tá jogando. Ok. Borracha ligada, que isso? Não, volta pra lá. Não. O que eu fiz da minha vida? Cancela. Agora tudo. Eu sei como ganhar troféu. Cancela tudo, cancela. Você tem que ir aqui pra ganhar troféu. Ó, aqui, ó. Deixa eu ver aqui. Ô, mano, o que tem pra treinar aqui, velho? Nada? Vamos lá, né? Oh, mais 25 elixir, tem 19, serve? 00 elixir, né? Olha, nós já tem um bárbaro, vamos lá, mais trabalho. Acelerar 30, não tenho nem isso, nem pra isso tem dinheiro. Olha, baú, eu pensei que baú só existia no. Que baú? Encher depósito. Ah, não sabia que dava pra fazer isso não. Dava pra encher de depósito assim. Já enchi o depósito então. Eu vou encher mais, que eu não sou besta. Que é isso? Ô, oh, eu preciso disso. Dá pra me comprar? Dá. Dá? Acho que dá. É, consegui. Galera, se eu tiver medo nesse jogo é porque eu não sei jogar ainda, né? Então, sabe como é que é. Mas dá pra comprar mais um, acho. Não sei direito. Dá? O quê? Pra mais um? O que que temos aqui? Tem coisa pra comprar, mas o dinheiro que não tem. Pra que eu quero saber de decoração, cara? Eu quero é dinheiro. Vocês vão me dar dinheiro? Não, né? Então. Olha, dá pra me encher. Aqui pra trás. Foi aqui que eu achei pra encher, não foi? Não, foi aqui, ó. Vou vir aqui nesse negócio aqui. Pera, deixa eu colocar esse negócio aqui. Fiz o que mesmo? Então, coisa da recompensa. Mas é isso. Ei, uhul, tamo ficando bom. É, vamos ver o que nós fazemos aqui da vida. Olha, eu tô de ouro. Nada que eu tenho que fazer aqui, tô vendo. Eu tô com 2.500. Meu Deus do céu, o que eu tenho que fazer aqui agora, meu pai? Agora nós vamos. O que eu tenho que fazer aqui? Nada, né? Yes. Pior que eu preciso de ouro, mas. É, eu acho que deu pra perceber que não. Olha como você ganha mais carta. Você vai colocando pra carregar e evoluir. Aí você fica com mais um bravo, mais um gigante. Nossa, o cara já tem bárbaro gigante e arqueiro. Eu tô aqui nos meus bárbaros ainda. Olha, vai pagar a carta aqui mesmo. Ele baixou primeiro do que eu, galera. Baixei primeiro, mas eu não sabia jogar nada. Eu ficava olhando assim, não sabia nem apertar o botão aqui. Eu tô que nem. Se agora eu tô que nem doido, imagina antes. Sereno, tô sereno. Tá doido, é doido? Doido. Isso aqui é doido. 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 Eu voltei, né? É, eu acho que eu voltei. E eu achei isso daqui de novo. Eu enchi. Sobrou dois. Quer dizer, olha a vila do carinha. O carinha não colocou nada pra defender. É, não. Olha o tanto de cerca aí, otário. Ah, colocou canhão. E canhão em todos os lados ainda. Mano. Dá pra comprar mais um, né? Eu a sei cerca como é, que é muito forte. Eu vim aqui, ó. Tá doido, velho. Abre, quebra a cerca. Quebrei. A minha perna. Quebrei, beleza. Eu sei que o gasto agora tua. Ou não, gema. Ou, é, gema. Tenho duas gemas. Pra quem tinha 200. Eu tenho 200 reais. Tem como comprar ouro com gema? Acho que não, né? Não. Mas você já tá querendo demais, né? Vamos tentar. Ou não é algum lugar onde se compra com ouro. Não é nem nada que compra com ouro. Então pra que serve o ouro no jogo? Acho que. Ah, não, aqui, ó. Não, dá pra comprar. Não, só tenho 6. Tentar. Deixa na conta aí, meu patrão. Deixa na conta aí, doido. Ó, o cara tá deixando eu botar na conta dele.
que deixa afiado, não. Ai. Né? Mas então, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Eu fiquei meio bêbado, mas tudo bem. Dá tchau pra eles aí, dá. Valeu, tô jogando aqui. O próximo vídeo eu sei que vai ser melhor. Falou. Valeu, falou e foi. Vai.